Bom, agora nós vamos falar do exército e uma certa aproximação, né, do governo brasileiro através dos militares com o governo chinês, né, com o governo brasileiro através dos militares também. Gente, isso aqui eu confesso a vocês que me preocupa. Me preocupa muito pelo histórico dos chineses. Quem já estudou, né? Eu vou ler o título da matéria pra gente só dar uma conferida aqui. Comandante do exército vai à China para fortalecer relações militares. Pronto. Isso aqui me preocupa muito. Porque a China, ela já tem um longo histórico, né? De se infiltrar nas defesas dos países que eles desejam conquistar, né? Quem conhece a história chinesa já... A China é um dos países mais antigos do mundo, né? A existência da China data de mais de 3 mil anos, né? Enfim, não vamos nem entrar nesse mérito aí, não. E ele sempre foi, esse povo sempre foi um povo voltado, né, para essa questão de expansão, de conquista, né, de avanço. Não é à toa que eles são um dos maiores países do mundo em população, né? Hoje... a Índia parece que ultrapassou, né? Enfim. Mas é preocupante. Porque o nosso exército brasileiro está querendo comprar equipamentos do exército chinês. E eles são mestres em colocar cavalo de Troia dentro dos seus equipamentos. A gente tem esses dias o TikTok, né? Foi suspenso lá no foi votada a suspensão dele lá nos Estados Unidos. E não é porque o TikTok é uma rede social como é tratada aqui no Brasil, no sentido que está sendo usada para proclamar a antidemocracia. Não. O problema do TikTok é que ele coleta certos dados e esses dados estão sendo enviados para a China. E haviam, né, de acordo com os americanos, um tipo de software ou vírus, não sei como dizer, malware, né, dentro do TikTok, que quando conectado a um computador, esse malware ele recolhia, né, informações e enviava para algum lugar desconhecido. E esses celulares eram usados aonde? Usados na NASA. Às vezes o cara conectava ali para pegar informação, para deixar informação. Porque hoje o celular ele é um meio de você carregar informação. É tudo hoje, a vida da gente praticamente toda está dentro do celular. Então, seu CPF, você tem a CNH digital, você tem o documento do seu carro, você tem seu CPF, você tem, enfim, todo um pacote de coisas ali dentro. Contas de banco, aplicativos de banco, né? Enfim. E essas informações estavam sendo recolhidas de forma... criminosa pelo TikTok, de acordo aí com alguns americanos. E segredos estavam sendo enviados para a China. Né? Porque o cara conectava lá no laptop dele, o cara trabalhava dentro de um setor secreto, de uma agência, né, de pesquisa ou algo desse nível. E aí as informações eram coletadas e depois enviadas. Por isso ela o TikTok está sendo banido dos Estados Unidos. Por conta dessa questão de espionagem. E a China é mestre nisso. É mestre nisso. E aí a gente vai estar comprando equipamentos de um país que tem um histórico dele a espionagem. A implementação de artifícios de subterfúgios escondidos dentro do sistema para coletar dados, para obter informações. E você imagina a gente comprar um sistema desse e instalar aqui no Brasil. Amanhã tem uma guerra contra a China. Os caras têm o controle do nosso sistema. Tá lá o Brasil, a China vai mandar lá uma bombinha de São João. O Brasil fala, vou desarmar, meu amigo. Quando ele aperta o botão não funciona. A bombinha vem, duf, tão dentro da cabeça do caba lá. Acabou. É perigoso comprar equipamentos. E nós estamos nos aproximando justamente de um dos países que mais... que tem um dos maiores poderes tecnológicos na área de espionagem. A Rússia, os Estados Unidos têm, a China é um dos que está nesse mesmo caminho. Só que a China ela ultrapassa os limites da ética.
E a gente vai comprar equipamento deles. Graças a Deus, um determinado sistema foi uma empresa israelense que venceu a licitação. E a gente conseguiu. Mesmo assim, a empresa que perdeu, né? Mesmo assim, a empresa que perdeu, ela vai ter um prêmio de consolação a si mesmo, que é um dos motivos pelo qual o rapaz aqui do exército está indo lá para a China. Então a gente tem que se preocupar muito com o Brasil que a gente tem, com o presidente que a gente tem, por estar se aliando a países que têm como pretexto, como pretensão, dominar economicamente o mundo. Ampliar os seus tentáculos econômicos, porque a China, ela entendeu o seguinte, não é mais a briga de território, não vou sair descendo chibata no meio do povo, mas aí, tomando terra, isso aqui é meu, daqui sai, expulsa o povo, queima a casa, toca fogo nas plantas, não, eles entenderam que não é mais esse, o mundo que nós vivemos, que nós vivemos hoje, não é mais conquistado através de palmo de terra, é conquistado através da economia, da parte financeira, do mercado. Né? É através disso. E a China sabe que é assim que a coisa funciona agora e ela tem investido nessa expansão. Ela não precisa mais conquistar o território. Ela só precisa conquistar o sistema financeiro daquele país. Acabou. Era como eles estavam fazendo na Argentina. A Argentina estava cada vez mais no buraco, cada vez mais afundada. Dá uma olhadinha para a Argentina hoje, gente, com o Milei. Não tem o quê? Nem um ano do cara na presidência lá e o cara já está reerguendo o país. O país começou a andar para frente de novo. O país começou a dar os primeiros passos. Taxa de juros começaram a cair. A dívida começou a diminuir. O país começou a arrecadar. Já observaram que a gente está vivendo no Brasil hoje o mesmo que a Argentina viveu quando o André Fernandes, o Fernandes assumiu? Lá, o Fernandes assumiu lá no Argentina. A gente começou a viver, a gente está vivendo aqui a mesma coisa, o país indo para trás, as promessas de mudar lá na frente, as metas que nunca são obtidas, a insatisfação do mercado, a pobreza aumentando, a questão das pessoas que nos benefícios perdendo seus benefícios, a promessa de mais benefícios e nem manter os que tem. A gente está vivendo isso no Brasil. É a mesma política da Argentina, a gente está vivendo no Brasil hoje. E o Brasil está dando os mesmos passos, se aproximando da China em todos os aspectos, economicamente e agora na área militar. A gente vai tomar onde o sol não bate sem pena no futuro se o Brasil não tomar um rumo novo e não mudar esse governo. Porque a gente tá indo para uma realidade de... A palavra é essa, gente. Escravidão trabalhista. É o que a gente vai viver no futuro. Com esse governo. Se você não é inscrito no canal, se inscreve agora mesmo, ativa o sininho das notificações e marque aí a opção receber todos os vídeos. Na descrição tem a nossa chave Pix e eu convido você, venha ser um colaborador do nosso canal e ajudar o nosso trabalho. Aqui você dá aquela forcinha, a gente agradece o carinho. Qualquer valor, gente, a gente agradece. Tem as nossas lives todos os sábados às 20 horas, onde você aí do outro lado é quem faz a live, aquele bate-papo legal, aquele show de bola, isso mesmo. Aqui é assim, você comenta, a gente lê, participa junto. No final da descrição tem o link do Twitter para você acompanhar a gente, ó, em todas as matérias. Segue a gente por lá. O general Tomás Paiva, comandante do Exército Brasileiro, deve visitar a China em junho deste ano. De acordo com a CNN Brasil, o objetivo é fortalecer os laços militares com o país asiático. Durante sua estadia, o militar tem encontros agendados com o líder do Exército chinês, além de outras reuniões planejadas. Conforme a assessoria do Exército, o foco das discussões será o intercâmbio de informações na esfera cibernética, ainda o interesse do Brasil em adquirir munição pesada e blindados chineses. Eu espero que esses blindados não sejam igual os carregadores, os fones de ouvido, né, que são descartáveis. Essa visita insere-se no contexto da aproximação dos membros do BRICS, bloco econômico que, além de Brasil, Rússia, Índia e África do Sul, expandiu-se em 2024 para incluir Egito, Etiópia, Irã, Arábia Saudita e Emirados Árabes Unidos. Só países top. A aproximação com a China acontece depois de o comandante Tomás Paiva ter viajado à Índia no ano anterior. À época, o Exército Brasileiro mostrou interesse em um sistema de artilharia antiaérea de média altura na colaboração indiana-israelense. O general Tomás Paiva também planeja uma futura visita à África do Sul, enquanto a Rússia não está contemplada nas viagens do comandante por causa do conflito em curso com a Ucrânia.
A viagem ao território chinês será realizada logo depois do anúncio do Exército Brasileiro sobre a aquisição de 36 veículos blindados de combate obuseiros em um investimento que se aproxima de R$1 bilhão. A fabricante chinesa Noringo estava entre os finalistas da licitação, mas o contrato foi concedido a Elbin System de Israel. Esse grupo foi responsável pelo desenvolvimento do sistema EDMAS, que recebeu a maior pontuação do comando logístico do exército e é considerado o melhor do mundo na sua categoria. Na verdade, né, praticamente todos os sistemas bélicos que são feitos em Israel, os caras são, palavra final, a última palavra em tecnologia bélica. Desde o início do governo Luiz Inácio Lula da Silva, o exército brasileiro busca ampliar os negócios com os chineses. Em julho de 2023, por exemplo, o Escritório de Projetos Especiais do Exército passou a discutir uma parceria com a China para produzir equipamentos bélicos no país. Entre as prioridades estão mísseis antiaéreos, artilharia sobre rodas, sistema de radiocomunicação definidos por software, aeronaves remotamente pilotadas, radares tridimensionais e tanques de guerra sobre largata, esteira que se acopla às rodas com finalidade de aumentar a aderência ao solo. No fim de maio, meses antes de as relações se intensificarem, uma delegação de 20 militares chineses desembarcou em Brasília. O grupo foi recebido no quartel-general do Exército. Os integrantes da comitiva fazem parte da Universidade de Defesa Nacional da China e assistiram à palestra sobre os programas estratégicos desenvolvidos pelo Exército Brasileiro. A comitiva foi formada, em sua maioria, por oficiais generais e cumpriram agenda também no Rio de Janeiro. A visita ao Brasil contou com a participação de militares chineses das três Forças Armadas e foi coordenada pelo Ministério da Defesa, pela Adtância de Defesa da China e pela Embaixada da China. Tá aí a matéria. A gente tem que se preocupar muito, gente. Vocês observaram que aqui é só o Brasil comprando? É uma aproximação, mas só nós compra, só eles vendem. Já observaram isso? Qual é a contrapartida nossa aqui? O que a gente fornece para eles? O que eles compram da gente? Nada. Essa é a parceria do governo Lula. Uma coisa unilateral. Nós beneficiamos a economia deles e eles enviam pra gente o sistema bélico deles, que amanhã eles talvez, de repente, quem sabe, eles mesmos podem controlar. Eu não me confio. Na China? Não. Comentários pra gente finalizar. Nildinha Neném, minha amiga. Tem que respeitar o meu eterno presidente, ela comentou no vídeo. Daniela Lima reconhece que popularidade de Bolsonaro supera a de Lula nas ruas. É. Não teve pra onde correr, viu? Rosas Petúnia, minha amiga. Brincadeira de criança. Como é bom. Pois é. Visando derrotas no Congresso, Lula convida Pacheco para a reunião no Alvorada. Era grupo Molejo ou era Pixote que cantava essa música? Nem lembro agora, né? Parece que era o grupo Pixote, né? Antigo, olha. Anos 90. Meu Deus do céu. Início dos anos... Não. Final dos anos 90 para os anos 2000, lembro. Bons tempos. Vaca tá no brejo. É, aqui é vaca tá no brejo ou vaca tá no brejo, né? Não sei. Talvez a vaca tá mandando alguém catar alguma coisa no brejo. Enfim, a questão é que vaca tá no brejo. Como é o nome do canal, né? Dá dois sentidos aqui. Poderiam também varrer as ruas, coletar o lixo, tampar buracos das estradas, vigiar carros, entrar na luta de verdade contra traficantes, madeireiros e terroristas. Só pintar meio fio, arrancar dentes, cantar enquanto dormem, plantar árvores está muito pouco para tanta grana. Ainda podem plantar melancias. É,
umas abroba também, uns pés de jabuticaba. Exército é bloqueado por milhares de brasileiros nas redes sociais. Não, com o governo Lula, mais uns 2 anos, o exército brasileiro não existe mais, gente. Não existe. Quer dizer, existe. Mas é que nem repartição pública. Existe. Não funciona. É mais ou menos isso, né? Por aí. Bom, finalizando daqui, gente. Daqui a pouco nós voltamos. Fica ligadinho aí, hein?